Oi, gente, aqui estou eu no Warframe. E eu vou farmar aqui alguns diagramas da Ember e também testar aqui o meu Inarus aqui, o realmente tanque, né? Na sobrevivência Anne no Void. Deu certinho agora de manhã, né? A hora que eu tenho tempo de ter uma sobrevivência Anne. Eu vou solo porque tem gente que pode sair antes, né? Vai que dá algum achar algum alguém que é o host ou coisa assim. Dá problema para não da migração e falhar. Vamos ver quanto tempo que eu consigo. Eu tenho, acho que 20 relíquias. Acho que 20 relíquias, eu vou tentar ir todas elas que eu fiz o upgrade, fui fazendo o upgrade, fui guardando. E vamos lá, vamos tentar, hein? Mostrar os 5 primeiros minutos. E deu os últimos 10 minutos, quando eu tiver ou não aguentando ou falhando na missão, né? Não é falhando, né? Que a missão não falha, não vai falhar. Mas posso não conseguir chegar tão longe. Vamos ver até onde eu consigo. Então é só eu procurar aqui. Ember. Eu tenho aqui 20 relíquias feito upgrade. E lá vamos nós para mais uma missão um pouco longa com o Inarus, né? E já sonhando com o Inarus Prime, hein? Logo, logo vai ter o Inarus Prime. A lone Tenno Operant is raiding this ship for supplies. You are here to distract the enemy. The alarm. There are void fissures in the area. Use these to crack open a relic. They have just shut down all systems. I'm sending life support capsules your way. You found the fissure. Look out for the accident. Tenno, we're detecting a signal to target. Use the scanner to track the fissure. É, também tem um alvo dos Simares aqui. Vamos dar umas voltas por aí, ver se eu acho aí. Mas o importante é fazer a missão longa. O bom da missão de fissura, né? Que a quantidade de inimigo que vem é muito grande. É, não tá pra cá. Eu nem lembro o que que era o alvo. De repente eu passo batido pelo alvo dos Simares e detono ele. É, tem que ficar esperto com o life support.
Se eu encontrar o alvo por acaso, eu pego, né? Se não, fazer o quê? Primeira relíquia aberta. Vamos descansar os dedos um pouco aqui do começo, usando a Ignis. Ah, suporte tá pouco. Tem que ficar na área que tem mais life support. Estão dando quase 5 minutos, vamos ver até onde a gente consegue. Vamos ver se vem alguma coisa boa. Win Prime Diagrama. Vamos lá colocar mais uma. Mas aí quando eu estiver perto de chegar no meu limite aqui, ou chegar no fim das relíquias, eu volto. Então, até já. E é isso aí, mais de 86 minutos. Já tem um mil que com nível mais de 200. É em Andy, né? Não é em Mote, né? Em Mote, acho que o nível deveria estar muito mais alto. Tô abrindo a relíquia. Acho que E1 da Ember. Assim que terminar, você vai ver o tanto de diagrama que eu consegui. É bem difícil conseguir o diagrama dela assim, sozinho, né? Estou fazendo mais essa missão para testar aqui a resistência do meu Inarius aqui, né? 100 minutos também aqui na sobrevivência do Void. E aproveitar e pegar alguns diagramas da Ember, né? Tem ali esses infestado corrompido aqui que protege os outros, é o mais chato que tem, como sempre. E se você quer ver como é que foi também enfrentar os infestados, eu fiz uma sob de 100 minutos na arbitragem, hein? Que só tinha infestados lá e chegar no final lá a mais de nível 300, né? Ainda faltam uns 12 minutos, vamos ver até que nível eles chegam aqui.
Praticamente pra mim é difícil ficar olhando no nível deles. Tudo muito branco. Mas tá ali, parece 220, parece. Com essa resistência toda do Inaros aqui, né, que resiste e anula um tanto dano, coisa assim, né. E aí fica um tanque perfeito pra usar assim, só com arma branca. E mais com a Hirudo, né, que recupera a saúde. É, esses Exumas aqui são do peso. Mais uma hora eles caem. Aí já vão abrir mais uma, estão 90 minutos. Frost Prime Neurovisor. Tem mais duas relíquias. Lá vamos nós. Quando o inimigo não é Exumas, aí derruba até meio fácil. Head crítico direto. Destruir esse inimigo aqui e ativar o Life Support. Dar um fim nele de um jeito melhor. E o Cavate ainda tá tranquilo ali, não foi preciso reviver ele nenhuma vez até agora. Um tanque também. Se o Inaros é tanque, ele segue a mesma linha, né? É o Cavate, né? Ele tem uma... um poder dele que ajuda a dar mais dano crítico ainda. Tem muito life support, tem suficiente tranquilamente para chegar aos 100 minutos. E até passar dos 100 minutos. O problema é fazer a missão muito longa, eu não estou aguentando. Agora tá complicando é matar os inimigos, hein? É, quando começa a complicar esse negócio de matar os inimigos, já vai caindo a quantidade de life support que ganha, hein? Tem que matar eles, ó, vem muito resistente. Ainda tem esse inimigo que protege eles, ainda faz eles sofrer menos dano. Ativar esse daqui fica mais tranquilo. Tem que atacar mais inimigos mais pequenos aqui, mais fracos.
entra tranquilamente na área dos inimigos aqui que anula os poderes, né? Caramba, ainda falta uma. Um reactante ainda, cadê? Aí. Molezinha, molezinha. Caramba. Isso aí, vem um diagraminha da Ember. Não, Frost no Eurovisor de novo. Acho que agora é a última relíquia. Última que eu fiz upgrade, né? Aí, última que eu fiz upgrade e vamos chegar a 100 minutos. Daí é correr para a extração. Chega nesse nível de inimigo aqui que tá bem, bem alto. Começa a complicar. A resistência do Inarius vai muito além disso daqui, né? Tipo, nível 300 por aí. O problema é matar. E. Problema life support daí. Life support has been replenished. Vou trocar de área um pouco, né? E eu não nem procurei o meu alvo dos Cimates. Também não estou a fim de procurar isso agora. Aí, vamos esperar eles aqui. Mas eu não podia me enrolar, né? Se não pegar traços, eu tô fodido. Vou pegar um reactante para abrir a relíquia, né? Tem menos de 3 minutos para pegar o reactante. Pode aparecer, pode não aparecer. Ficou bonito aí, ó, falhar na última relíquia de abrir, né? Falta 5. Caramba.
Acontece tudo ao mesmo tempo. Straxton e Sbrady. Abre a relíquia. Ativa life support. O inimigo tá nível 300, parece, né? Um tanto quanto forte, né? Então 100 minutos chega a nível 300 também aqui, né? E vamos correr pra extração assim que pegar o prêmio. Uma lâmina da Reaper. É, cansei. É, tem inimigo de vários níveis. Olha lá, 200 e pouco. É, 100 minutos tá bom, mais que isso é meio cansativo. Maravilha, vamos ver quantos diagramas ganhamos da Ember. Um, dois, três. Três diagramas da Ember e um monte de relíquia. 932 traços. Bom. 20 argon. Maravilha, hein? Mais três diagramas da Ember e 20 relíquias, hein? É bem, bem baixa a taxa de conseguir. Quanto de crédito deu? Deu só 87 mil. 1 hora e 40. É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Então, você viu aí que os inimigos chegam a nível bem alto. A 100 minutos já começa a ficar meio difícil de matar. Porque a configuração do Inarius aqui é para ser resistente. Já vi até um vídeo de um cara ali que ele mostrou a Zephyr dele enfrentando um inimigo de nível 4000. Muito, muito forte. Mas isso aí, eu vou ficando por aqui. Conseguimos 3 diagramas da Ember em 20 relíquias feita upgrade. E vimos que o Inarius aguenta tranquilo 100 minutos também no Void. E eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí. Fui.